Paul and Susan. So Paul, no? Yeah. Hey, let me ask. Especially if the guy has seen that, you can. And now, I throw. Yeah. Throw twice. It's like two. I brought. Right here, I can foot sweep. Between singing. Yeah, but here, this one, no, you're even. See, you can move. Oh, Zé, o Zé só tá tipo pá. É, só tipo go, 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 go this way. Go this way. This way. See, look, look. Go, go this way. Não, I can show you. Easy. Oh, Kiss, cadê o Leon? Fucking Mo! Let's go, let's go. Fucking Mo. Porra, aí vamos assustar a oposição. Vamos assustar a oposição. Porra, meto até a cabeça aqui dentro. Aí, meu irmão. Sinistro, mano. Aí, meu irmão. Vai pegando esse time aqui. Só tem casca grossa. Ui! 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 Aí, qualquer coisa é só ligar pra Top Media. 33312-1615. Ui! Ui! Tem todos os pesos aqui. Ela botou. Ui! Esse cara é muito crazy, né?